Um policial rodoviário federal, identificado como Clóvis Guerra da Silva, morreu após a colisão entre a viatura em que ele estava e uma carreta na noite do último sábado, dia 17, na BR-316, em Bodocó, Pernambuco. De acordo com informações do motorista da carreta, a viatura trafegava no sentido contrário, quando acabou colidindo contra um burro que atravessava a rodovia. Em seguida, a viatura invadiu a contramão e atingiu a lateral direita da carreta, saindo da pista. Na viatura estavam os agentes Clóvis Guerra da Silva, que veio a óbito no local, e Bruno Miguel Campos Góes, que foi socorrido em estado grave para um hospital da região. Clóvis Guerra da Silva, de 49 anos, deixa esposa e 3 filhos. Seu corpo foi levado no avião da Polícia Rodoviária Federal para Recife, onde ocorreu o sepultamento. Já o agente Bruno Miguel de Campos segue internado e, de acordo com familiares, seu quadro de saúde está melhorando. O caminhoneiro não se feriu.